Fala, meu amigo guitarrista, sou Daniel Souza e se você gostou desse vídeo, clique em gostei e se inscreva no canal para não perder nenhum conteúdo. Não se esqueça de clicar no sininho para a notificação chegar para você. Só lembrando que a videoaula completa dessa música com tablaturas está dentro do curso Guitar Worship. E se você ainda não é aluno do curso, está perdendo tempo. Corra e se inscreva e comece a receber videoaulas como essa incríveis. Lá dentro do curso nós temos um conteúdo gigantesco com 9 módulos, tudo com sacadas worship. Caso você tenha alguma dúvida, entre em contato comigo, meus contatos estão na descrição do vídeo. E caso você queira adquirir o curso, o site está na descrição do vídeo. É só você clicar no site e lá você vai ter todos os cursos disponíveis para você comprar e fazer a sua inscrição. E não esqueça de visitar o meu novo site, está com novidades incríveis. www.daniel2lsouza.com.br. Lá você vai ver todos os meus cursos, tem um espaço lá com aulas grátis, você pode ir lá, se cadastrar e receber aulas grátis, receber novidades. É isso aí, bons estudos e até a próxima!